Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Minha gente, hoje estou na Serra Gaúcha, quero te mostrar uma oportunidade única, uma barbada para você que gosta de investir em imóveis. Um mega apartamento de 125 metros de área, duas suítes, está ficando pronto, daqui 2 meses a obra está sendo entregue. Gente, localização nobre. Junto à Catedral de Canela, essa igreja que você está vendo, linda, maravilhosa e famosa, uma das mais famosas da rede social, e ao mesmo tempo a menos de 250 metros do antigo Hotel Centenário de Canela, esse lindo lago maravilhoso para você fazer aquela caminhada sol da manhã, né? Aquela caminhada matinal. E eu quero te convidar agora a você a olhar esse apartamento comigo, esse edifício que está com uma ótima oportunidade, somente até domingo agora. Vale a pena você ficar até o final, você vai se surpreender. Vem comigo, vamos lá? Olha, gente, eu tô aqui no hall de entrada do prédio. Eu vou entrar aqui, quero só te mostrar. O edifício tá ficando pronto, tá? Olha que bacana aqui, gente, um painel ripado. Mas o que é mais top, que é mais bacana aqui, gente, olha isso daqui, gente, ó. Esse amarelo aqui é o elevador panorâmico, esse daqui. E lá em cima, ó, nós temos iluminação natural, gente. Vidro lá, ó. Olha que lindo, ó. Olha o painel verde aqui também. Aqui, bem provavelmente, vai ter sofazinho de espera, vai ter uma sala de recepção aqui. Agora sim, vamos lá, quero te mostrar o apartamento que você vai morar aqui na Serra. Vem comigo. Então, gente, sejam bem-vindos a uma oportunidade única na Serra Gaúcha, aqui em Canela. Edifício tá ficando pronto, mais 2 meses está sendo entregue. Aqui o living dele, tá, gente? O apartamento tem 83 metros de área privativa, 125 de área total. Um mega apartamento de duas suítes, tá, gente? Aqui é o lavabo dele. Gente, deixa eu dizer para você, o valor dele é R$780. Mas para você que entrar em contato até domingo, tem um preço e uma condição excepcional. Uma condição especial para você, meu caro. Vale a pena conferir, um belo preço. Você vai comprar esse imóvel aqui a preço de investidor. Aqui a cozinha, junto com a área de serviço. Tudo aqui, balcão, pia, geladeira, vai tudo aqui. Aqui o living, tá, gente? Ali sala de estar, sala de jantar aqui. O apartamento, tá, gente? Tem piso laminado aqui na área social. Espera para calefação. Aqui tá. Espera para o radiador. E aqui, meu cara, olha que charme isso aqui. Uma sacadinha com churrasqueira. Com vista de frente, meu cara. Aqui na frente vai ser uma floreira. Vai ter umas pedrinhas aqui, gente. Vai ficar sensacional. Vai ser lindo demais. Vai ter uns vasos com as flores. O pessoal já chegou com os vasos ali, ó. Gente, vale a pena você conferir. Olha aqui seu churrasco aqui, você fazendo, ó. Não perca essa oportunidade. Você investidor que gosta de comprar apartamento para alugar no Airbnb, aqui está a sua oportunidade. Espera para ar-condicionado split. Aberturas, todas elas são de PVC, tá, gente? Ó, essa aqui é a primeira suíte. Olha que linda. Inclusive, deixa eu te contar outra coisa sensacional desse imóvel. A posição solar dele é leste-norte, sol da manhã. Você tem sol praticamente em todo o apartamento aqui. Olha só, abertura PVC. Ela isola muito bem o barulho. Olha só. Ó, barulho dos carros ali fora. Muito bom, gente, o acabamento desse empreendimento. Agora eu quero te mostrar a segunda suíte aqui, gente. Ó, olha só. Aqui está a segunda suíte. Seja bem-vindo, então, a sua suíte aqui na Serra Gaúcha. Gente, esse apartamento aqui está menos de 600 metros da catedral e bem pertinho aqui, gente, do Hotel Centenário Canela. Oportunidade passando no seu feed. Chame o corretor, clique em Saiba Mais e vem olhar esse imóvel que com certeza vai te apaixonar. Lembrando, até domingo agora, condição especial para você, preço especial. 780 já é barato, né? Chame o corretor aqui que você vai se surpreender o preço que nós temos para você, tá bom? Até mais, Deus abençoe o seu dia, sua semana e espero o seu contato. Um abraço, minha gente!